galera tem me perguntado muito, Elton, qual é o segredo do seu aquário? Olha aí, eu acho que não tem segredo. Cada aquarista tem a sua particularidade, não é mesmo? Mas eu costumo dizer que para você atingir um objetivo e ter um bom resultado, você precisa gostar daquilo que faz e também fazer com amor. E o resultado é esse aqui, ó. Mas se é um segredo, se assim eu posso dizer, o que eu faço que talvez seja de diferente é que eu faço a TPA semanal. Isso mesmo, semanalmente, toda sexta-feira, eu faço a troca parcial aqui, ó, de 10 litros. Meu aquário tem 90 litros de display e 120 no total. Então eu tiro aí 10 litros de água. E com certeza você vai querer uma água com qualidade, né, cristalina, para que você venha ter corais de cores vibrantes, os peixes muito bonitos também, saudáveis. Então eu utilizo o sal Veromar. Isso mesmo, desde quando eu comecei com esse aquário, eu utilizo esse sal aqui, ó. Produto nacional, com bom preço e ótima qualidade. O resultado é esse, pessoal. Sal Veromar tem na versão para corais e também para peixes. Tem de 2 kg, 10 kg e 25 kg. E onde encontra esse sal, Elton? Você vai encontrar esse sal lá na Agro7. Lá na Agro7, chegando lá, falando com Gabriel, Vinícius ou Caio, você vai falar assim, ó, quero sal Veromar. E dizendo que você viu o vídeo, vai ganhar 20% de desconto. Olha só que beleza, né? Sal nacional, produto muito bom, com preço ótimo e ainda com desconto, é lá na Agro7. Vai lá, pessoal, vale a pena. Sal de procedência e o resultado, ó, é esse aqui. Sal Veromar.